Amigos do Porta Jota, 104 horas, bom dia. Nós estamos aqui no quartel do 3º BPM, onde neste momento está sendo preparada aqui a largada para a 20ª edição da Corrida da Fogueira. Neste momento o pessoal está aqui pousando para as fotos, registrando esse momento que é realmente memorável, né? Uma verdadeira festa e realmente todo mundo aproveitando bem aqui. Tá aí, olha só pessoal, vai ser dada a largada daqui a pouco. Ali está o palanque das autoridades, como se diz, né? O pessoal da equipe organizadora fazendo as últimas recomendações. Lembrando que a cada ano aumenta a quantidade de pessoas inscritas e também algumas mudanças na questão de organização, como por exemplo o seguro, é uma novidade para esse ano. Vamos ouvir o que está dizendo aqui a Sargento o Denis. Primeiro vai ser a largada. Ela vai fiscalizar essa largada, certo? Portanto, público PCD na frente, a elite em seguida e logo depois os demais. Se precisamos largar em 5 minutinhos. Atenção aos atletas que... Agora sim, estamos a poucos minutos da largada, né? Você está vendo aí, Corrida da Fogueira, 191 anos da Polícia Militar, e é realmente uma festa que a cada ano tem uma dimensão maior. Inscrição colocar no peito. Atenção atletas participantes da 20ª Corrida da Fogueira, o 3º Batalhão de Polícia Militar pede a todos vocês, quem estiver com o número na perna, colocar no peito. Por favor, quem estiver com o número na perna de inscrição, colocar no peito. Ok? Bem visível na nossa chegada. Público presente aqui acompanhando, assistindo. Pilotão de frente, primeiros que vão sair, vai ser o pessoal PCD. Ok? 5 minutos da largada, aí é que entra a elite e os demais. Ok? Primeiro a sair vai ser o pessoal PCD. Com 5 minutos, vem ali os demais. Para sua largada, já preparar. Daqui a 5 minutinhos, ele mandar para a ação especial do Grande Univalmente Divulgações. Nós vamos dia 23 de agosto, já está confirmada a Vitória. Mais uma edição da VKON em Floriano, dia 23 de agosto. Já preparando a nossa largada já, ao comando do 3º Batalhão, pessoal PCD, já está no ponto, está tudo ok. Queria agradecer também toda a imprensa aqui presente com a gente, que está dando total cobertura à 20ª Corrida da Fogueira na cidade de Floriano. 10 minutinhos, 10 minutos para a gente dar início à largada da nossa Corrida da Fogueira, 3º Batalhão Polícia Militar do Estado do Piauí. Primeiro, PCD. Aí com 5 minutos, vem elite e os demais. 1 minuto para a largada. Já se preparando. Essa é a Corrida da Fogueira da cidade de Floriano, na sua 20ª edição, no comando do 3º Batalhão da Polícia Militar do Estado do Piauí, pela ordem e pela segurança. Atenção ao comando de 10 segundos. Ao comando de 10 segundos. 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. PCD já deu a sua largada. Logo em seguida já vai preparando a elite e os demais. Queria agradecer também a presença. Cronômetro, já em todo o estado do Piauí, representando a Polícia Militar, a ordem e a segurança do estado do Piauí. Pela ordem e pela segurança. 5, atenção, a gente vai na contagem agora de 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A largada já apoiada para Elite e os demais. A 20ª corrida da Poeira, em Floriano, também faz parte da comemoração nociva dos 129 anos da cidade de Floriano. Queria deixar a presença também do grande secretário, o grande Glauco do Canete, com a gente, esse grande amigo, esse grande parceiro que está presente. A nossa ambulância também, pessoal profissionais do SAMU, da cidade de Floriano, a Secretaria Municipal de Saúde da cidade de Floriano, disponibilizando sempre os profissionais de saúde para dar acompanhamento à nossa 20ª corrida da Poeira. Passou, pode seguir. Vamos que vamos! Probleminha aqui na altura da ambulância com a altura do ponto de chegada aqui, né? Bom, então tá, gente, dada a largada, você viu aí a presença do SAMU, para apoio, né? Também a polícia está acompanhando, né? E para garantir a segurança total, além, é claro, do seguro que foi feito para os competidores. Nós estamos aqui com o Coronel Barbosa, ex-comandante do CBPM. Aliás, bem da verdade, eu não digo nem ex-comandante, ex quase tudo, porque o senhor chegou no início da carreira e ficou até o final. Comandante, participar deste evento é uma espécie de viagem no tempo para o senhor que fez tantos eventos dessa natureza? Com certeza, principalmente a Corrida da Fogueira começou como um evento interno, que se expandiu e hoje o Coronel Gil, nosso comandante, revitalizou a Corrida da Fogueira e hoje nós temos um sucesso. Realmente, está de parabéns ao comandante hoje do terceiro batalhão por ter resgatado essa importante Corrida da Fogueira e já faz parte do calendário do terceiro batalhão. Muito obrigado, comandante. Sucesso. Parabéns aí pela data, aniversário da PM, viu? Parabéns. Nós temos 191 anos. Isso é importante para nós. Maravilha. Bom, vocês estão vendo aí o que a gente pode chamar de história e presente. Eu não vou dizer passado e presente. Um faz parte da história. Bom, Coronel Gilson, mais um evento realizado, sendo realizado, claro, né? Afinal, vai ser na entrega dos prêmios. Faça uma avaliação aí de todo esse trabalho e da festa da PM de 191 anos. Bom, David, para nós é uma satisfação muito grande. Coronel Barbosa, como você diz aqui, um dos nossos comandantes históricos aqui do terceiro batalhão, que levantou essa bola lá atrás da Corrida da Fogueira e a gente está mantendo ela levantada aqui. Eu agradeço demais aos nossos comandantes anteriores, principalmente o Coronel Barbosa, que está aqui sempre presente conosco. E a gente fica muito feliz em estar realizando um evento dessa magnitude, que representa uma instituição. A gente tem que fazer sempre, procurar fazer bem feito, como foi feito no passado pelo Coronel Barbosa e outros comandantes. Então eu fico muito feliz em ter a presença dele aqui, representando aqueles comandantes que passaram pelo terceiro batalhão, fizeram a sua história e representaram bem o nome da instituição. A gente pode perceber, Coronel, que além da participação de muitas pessoas correndo, também pessoas e empresas apoiando, não é isso? Nós temos um evento desse, a gente não consegue fazer sozinho, né? Nós temos que ter essa parceria e graças a Deus o empresariado, o poder público local tem unido forças conosco para que a gente pudesse apresentar um trabalho desse, entregar uma corrida dessa de qualidade, tudo que vocês estão presenciando aí. Então, me sinto muito feliz por essas parcerias,
na verdade são os amigos da instituição, da Polícia Militar, que estão sempre presentes aqui no 3º Batalhão. Muito bem, comandante, só para encerrar aqui, uma mensagem do senhor para todos os PMs, já que o senhor está na reserva, né, abrangendo inclusive os inativos, a sua mensagem. Principalmente os inativos. Nunca sou inativo, eles sempre serão ativos, porque estão presentes já no passado de lutas, de vitórias, nós conseguimos tudo aquilo que... E hoje estamos na atividade, vírgula, nós somos ativos. Quero parabenizar o nosso amigo comandante por revitalizar a Corrida da Fogueira. Maravilha, então. Sucesso por dois. Na entrevista com o comandante do batalhão, ele falou de apoios recebidos, inclusive do poder público. Queria que o senhor falasse um pouquinho, prefeito, sobre esse momento de união no evento esportivo, Polícia Militar, que é instrumento de segurança, e Poder Executivo, Prefeitura Municipal. Esse é um momento muito importante para Floriano. E nós vemos muitas parcerias. E essa parceria tem sido muito forte. Polícia Militar, empresas e a Prefeitura de Floriano. Para promover esse grande momento e a 20ª Corrida da Fogueira do Estado de Floriano. Promover o 3º Batalhão da Polícia Militar do Estado do Piauí. Muitos participantes de Floriano, também de outras cidades, de outros estados. Falando do Coronel Gilson Leite, por esse grande momento e essa grande organização. Muito obrigado, comandante. Sucesso. Começamos com o prefeito Antônio Reis, da cidade de Floriano, acompanhando aqui também a largada da Corrida da Fogueira do 3º BPM. Tá, gente? Que maravilha, né? Que espetáculo esportivo promovido por uma instituição de segurança. Essa que é a melhor parte da história. Uma instituição que, a princípio, imagina-se que só exista para prender, para reprimir, para evitar o crime, tem também o seu lado social, cultural e esportivo. A tradicional Corrida da Fogueira já existe há muito tempo, estava desativada, mas agora volta, sendo esta a sua 2ª edição. Parabéns a todos os integrantes da equipe organizadora, parabéns a todos os participantes e, claro, que vençam o melhor. Mas, a bem da verdade, só em participar já é um vencedor. Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Portal JC, 24 horas com você.